Estamos na chácara do senhor José Ribeiro de Andrade, o conhecido popularmente e carinhosamente por José da Borda, juntamente com Carmen Monarca. Ela é solista e cantora lírica e faz parte da orquestra conhecida mundialmente de André Rieu. E nós vamos conversar com ela para saber a respeito, né, da trajetória dela na música e também deste envolvimento dela com o município de Ouro Fino. O que atrai a cidade de Ouro Fino numa data tão especial como esta, que é o final de ano? Final de ano é aquela coisa, né? Família, amor, pessoas que a gente gosta. E eu tô aqui porque eu vim através do meu namorado, que é o neto do seu Zé da Borda. E eu vim conhecer a família. Na verdade, é um momento bem, né, particular e significante. Vim passar o ano novo aqui, vim com a minha mãe. E não conheci Ouro Fino, conheci Ouro Preto, São João del Rei, Belo Horizonte, outros lugares de Minas, mas não Ouro Fino. Pelo pouquinho que eu vi da cidade, já gostei muito e espero voltar mais vezes. Primeiramente, a gente gostaria de saber como é que surgiu, né, o seu interesse pela música. A música sempre foi muito natural na minha vida, porque minha mãe é musicista, então a minha família inteira tinha professores de música, professores de arte, o meu pai é escritor. Então a arte como um todo sempre fez parte da minha vida. Eu sempre estudei música dos 3 anos de idade até agora. Mas com 17 eu comecei a cantar. Eu queria ser atriz e percebi que, como eu já tinha uma carga musical, eu não ia conseguir viver só com a palavra, eu precisava da música também. E comecei com canto lírico, que ele tem muito do drama, muito do teatro, que é o que me atrai. Eu sou uma apaixonada pelas artes cênicas, por cinema, por teatro, e eu acho que o canto lírico me dá isso, me dá essa vertente. A partir do momento que eu comecei a cantar, as coisas naturalmente foram acontecendo, a carreira foi surgindo e eu tenho reagido de lá até aqui. Você teve a sua infância no Rio de Janeiro? Foi. A minha mãe, na época, quando eu era bem bebezinha, e depois também na infância, adolescência, ela fazia mestrado no Rio de Janeiro e era professora da UFRJ. Ficava sempre nessa ponte Belém, Rio. Comecei a estudar música lá e fui desenvolver melhor depois em Belém. E a sua ida para São Paulo? A ida para São Paulo foi quando eu já estava estudando canto, que eu comecei em Belém, no Conservatório de Belém, na classe da minha mãe. No campo da música erudita tem muitos festivais, então foi num desses que eu fui fazer em Itu, em São Paulo, um curso de férias, já como cantora. Fui passar férias em São Paulo, uns 15 dias, 10 dias, com cantores paraenses que já estavam lá, faziam parte do coro do Teatro Municipal de São Paulo. Dei sorte de ser a semana do vestibular, me inscrevi, fiz, passei e já aluguei apartamento e já fui ficando, já comecei a cantar nos casamentos, até para ter um certo... ganhar um dinheiro, né? Ter um sustento em São Paulo, tudo de improviso, e de lá nunca mais saí. Foi de lá para a Europa. E quando voltei, me finquei em São Paulo. Não voltei mais para Belém para morar. Agora, você conseguiu atingir um posto, né, que muitas cantoras sonham, né, que é chegar numa orquestra conhecida mundialmente, que é de André Rieu. Como é que foi essa chegada? Na mesma época que eu decidi mudar para São Paulo, eu também fui fazer um curso no Rio de Janeiro. E lá eu conheci uma professora holandesa, que por coincidência, ela morava na mesma cidade do André Rieu. Eu nem sabia quem era André Rieu, mas ele já estava bombando na mídia por aí. Aí ganhei uma bolsa de estudo, as bolsas Vita, na época que existia, e fui estudar com essa professora na Holanda. Eu completei 21 anos e fui. Era na época que o André Rieu, ele não tinha solista, ele tinha um dos números que é bem marcante, que é o Bolero de Ravel. Ele fazia que o tema repetia com 30 vozes femininas. Uma pessoa ficou doente, eu sei que ele precisava de uma voz para substituir essa pessoa, ligou para minha professora e pediu: tem uma voz, preciso de uma voz amanhã. E lá fui eu em turnê pela Alemanha com ele, com meus 21 aninhos, por 2 semanas, mas fazendo parte do coral de 30 vozes. No final, ele veio pra mim, sabia meu nome, tudo, e falou: escuta, você não quer trabalhar pra mim como solista? Você não quer viajar o mundo cantando pra mim? Eu falei: não. Porque eu tava com uma bolsa de estudo, eu tinha que me formar. Ele falou: quando você se forma? Eu falei: daqui a 2 anos. Deu 2 anos e 2 semanas, o telefone de casa tocou, era ele. Ele falou: você já se formou? Eu falei: já. Você quer ser minha solista agora, viajar pelo mundo? Ele adora essa frase, viajar pelo mundo inteiro cantando. Falei: quero viajar pelo mundo inteiro cantando.
E isso de lá até agora. Você já recebeu muitos prêmios também cantando? Eu já fiz alguns concursos de canto. Todos os que eu fiz eu ganhava ou primeiro, ou alguma coisa eu ganhava. O mais importante, eu acho, que vale a pena mencionar, é o concurso Bidu Sayão, que eu ganhei o primeiro lugar. Por que esse é muito importante? Porque Bidu Sayão foi a primeira cantora lírica brasileira a ter uma carreira internacional respeitada em Nova York, no Metropolitan, na Europa, na Scala de Milão, enfim. É muito honroso para mim, é um orgulho eu ter ganho esse troféu que é em homenagem a ela, né? Quantas apresentações você já fez junto com a orquestra do André e qual que se considera assim que seja a mais marcante para você? A gente faz uma média de 120 shows por ano, mas algumas vale a pena mencionar. Essa área, por exemplo, do Babino Caro cantada na Toscana, numa praça aberta, é realmente uma coisa que vai me marcar para sempre. Mas o que é legal de ressaltar do trabalho com André Rie é que eu tenho oportunidade de viajar o mundo inteiro, eu tenho oportunidade de atingir mais pessoas do que um cantor de ópera normal tem, que é, normalmente a gente se apresenta para 500, 800, 1000 pessoas, 2000 no máximo. E com ele eu já cheguei a cantar no Estádio Olímpico para 40 mil pessoas na Austrália. Então, só tenho a agradecer, é muito bom. A pessoa que se dedica a cantar, né, além de interpretar, ela tem que ter uma identidade própria. Mas mesmo assim, se espelha em alguém. Você se espelhou em quem para poder desenvolver seu trabalho? Não quero chover no molhado, mas foi muito difícil para eu decidir a cantar, começar a cantar, porque minha mãe é cantora. E eu cresci vendo ela no palco. Minha mãe é pequenininha, vai me matar quando eu falo isso, mas ela tem 1,5 metros. Minha mãe tem 1,5 metros. Quando ela entra no palco, fica com no mínimo 1,90. Ela cresce porque a arte vem junto com ela. Para 2014, o que você vislumbra? Saúde, porque sem ela a gente não faz nada. E trabalho. Eu gosto de trabalhar, eu vivo cantando. E se possível, deixa eu introduzir aqui para vocês, apresentar, botar na rua, botar na estrada o meu DVD Carmen Monarca. Então essa sou eu, refletida. Essas são elas cantando para mim. Vamos ver se a gente consegue botar esse trabalho na estrada o quanto antes. Como qualquer pessoa, já cantou muito no chuveiro também. Não gosto de cantar no chuveiro, cai água na boca. Não gosto. Não gosto de cantar no seco. Agora dá uma dica então para quem está começando, né? Para quem quer seguir a carreira, como fazer uma boa educação vocal, né? Ah, isso é difícil. Isso é um programa à parte. Pode ter excessos. Tem que levar uma vida. Você tem que pensar que o teu instrumento é usado o tempo todo. Todo mundo fala, tosse, fuma, bebe, come. E você faz tudo isso e ainda tem que cantar com o mesmo órgão. Então tem que tomar cuidado, tem que ter um fonoaudiólogo, tem que ter um otorrino de plantão, de confiança. Tem que cuidar do seu corpo como se cuidasse do teu instrumento, do teu carro. Mas é a coisa que mais dá prazer no mundo, é poder ter o teu instrumento dentro de você, sabe? Não dever nada a ninguém, abrir a boca e cantar é bom. Nós agradecemos imensamente a sua atenção de nos receber aqui no momento, né? Você está aí com a família, curtindo o final do ano, a confraternização, maravilha, né? E desejar muito sucesso, mais do que você já alcançou em 2014, ok? Obrigada, para vocês também, tudo de bom. Quando que a senhora percebeu que a sua filha realmente tinha esse lindo caminho para seguir, o caminho da vida artística, do canto? Com 3 anos ela começou a musicalização. Como educação, eu queria dar uma boa educação à minha filha e por aí ela desenvolveu tanto que eu logo vi, com 3 anos, ela tinha tendência para a música. Vendo a mãe todo o tempo na sala de aula, adentrava as salas, eu deixei que as coisas se desenvolvessem. Nessa fase de 17 anos, ela mesma descobriu. Chegou comigo e disse, mãe, o meu caso é cantar. Quando ela estreou no palco com o André Rie pela primeira vez, a senhora se viu também nesse palco? Sim, claro. Eu me emociono até hoje. Eu choro. Quando ela saiu da faculdade formada e o André Rie a convidou e eu a vi pela primeira vez no palco, foi só chorar. A senhora procura estar presente em todos os momentos da Carmen? Sempre presente, porque por mais que ela já esteja na carreira, ela sabe o que faz, ela teve um grande mestre que foi o André, mas ela sempre precisa da mãezinha, não é? Sempre. Um conselho, uma orientação,
Eu sempre estou presente, faço questão de estar presente. O que a senhora diria para as pessoas que sonham, né, em entrar para o mundo musical, principalmente na música clássica, que é uma coisa considerada elitista, né? Como fazer para dar certo nesse mundo? Muita cautela, procurar sempre uma boa orientação, porque a fama muitas vezes é muito fugaz, às vezes é fogo de palha. Há que haver muita calma para saber: estou no caminho certo? Não abusar da sua técnica, da sua voz. O seu instrumento é muito frágil, o canto é um instrumento muito frágil, e você terá que ter acompanhamento de médicos para saber se você está cantando certo, se não está abusando do seu instrumento, porque é aqui, é humano. Então isso precisa ser muito bem, ter uma boa orientação. E a técnica vocal, isso é a base. E não deixar a cabeça virar com a tal celebridade, né? Entre aspas. Isso é o que eu aconselho para as pessoas que têm. Assim eu aconselhei todos os meus alunos. Eu tenho alunos espalhados pelo mundo inteiro que realmente seguiram essa orientação e hoje estão se dando muito bem. Coração e alma. Coração e alma, você disse muito bem. Bravo, canta Monarca!